Bom, eu fiz aqui, eu nem vou chamar de máscara, é um suporte de máscara, tá? Pra quem for falar, é mais passa, sim, gente, isso aqui é uma peneira, ele passa, por isso que é um suporte, por quê? Porque ele tem aqui as argolinhas, ó. Eu fiz assim muito rápido, porque agora já tá bem de noite, eu vou precisar para amanhã cedo, eu não tenho nada, e eu tive que improvisar essa, porque essa aqui é muito rápida. Então, tem aqui as argolinhas, a, pra gente colocar aqui um tecido, pra, o que vocês acharem melhor, tá? Eu vou improvisar com uma camiseta. Um forrinho de camiseta eu vou colocar aqui. Pra quem for falar, é, me perguntar, Ai, Jane, mas sufoca, esquenta? Eu já usei vários tipos de máscara. Pra mim, na minha opinião, toda sufoca, esquenta e molha. Tá? Então, isso vai acontecer com qualquer uma. Usei linha 100% algodão. No caso aqui, eu usei a Camila Fashion. Essa aqui, ó. Pode usar a Anne, tá? Tô passando por medida, usa o material que vocês acharem melhor. Menos se o 6, que eu acho que fica muito grosso. Ela só vai ter um diferencial. Aqui, ó. Eu coloquei aquele que prende no nariz, ó. Deixa eu mostrar aqui. É uma máscara antigona. Uma... Nossa, muito antiga essa máscara, eu acabei achando aqui. E ela tava aqui na minha máscara. E é aquele material que vem na... em pacote de pão, pacote de biscoito. É aquele araminho que envolve qualquer pacote aí que vocês comprem em supermercado, tá? É o mesmo, gente. Ele é achatadinho, assim, e ele é bem maleável, ó. Então, ele prende aqui em cima do nariz, ó. Então, esse é um diferencial que ele vai prender em cima do nariz, tá bom? Lembrando, gente, coloca forro, tá? Uh, usei agulha de número 1.75. Aqui, 1.75. E agulha 100%, e a linha 100% algodão. Gente, tô falando rápido, porque tá super tarde da noite e eu preciso dessa máscara para amanhã cedo. Máscara não, suporte de máscara, né? Uh, então, vamos lá. Vou dar início com 45 correntes ou 16 centímetros para quem for usar outro material. Conto aqui uma, duas, três. Na número quatro trabalho um ponto alto. Vou trabalhar um ponto alto para cada argola da base até lá no finalzinho da nossa volta, da nossa carreira. Então vamos lá. Lá no finalzinho eu já volto. Trabalhei até o último. Minha última argolinha, vamos virar e vamos voltar. Eu vou trabalhar só isso, tá? Do começo ao fim. Três correntes, sempre vamos iniciar a carreira com três correntes. Venho aqui no meu ponto alto, seguinte, ó, seguinte, e trabalho um ponto alto. Seguinte, um ponto alto. Ou seja, eu vou trabalhar somente pontos altos. Aqui no finalzinho da carreira, o último ponto alto. É sobre a corrente, a terceira corrente aqui contando de baixo para cima. Então, tem um ponto alto sobre o ponto alto e o último ponto alto sobre a corrente. Suba três correntes e faça da mesma forma que eu fiz aqui, ó. Então, eu vou trabalhar com carreiras de idas e voltas por 14 centímetros ou 15 carreiras, tá? Tanto faz. Quem for mudar o material aí ou tem a tensão do ponto diferente, é 15 carreiras, idas e volta. Dá um total de 14 centímetros. Eu vou fazer o meu aqui e já volto. Pronto. Trabalhei 15 carreiras. Agora, dobra aqui no meio, ó. É só dobrar no meio. Não vou contar ponto, não, tá? E acha aqui o meio dele, ó. Faz uma marcação. Então, agora, eu vou voltar. Eu vou usar esse. Isso aqui, ó. Ele é o mesmo que vem no pão. Eu tirei dessa máscara velha que eu tinha aqui em casa, ó. Aqui. Eu tirei daqui, ó. Mas é o mesmo que a gente. Que, que vem em vários saquinhos, tá? É o mesmo. Ele dobra, ó. Tá vendo? Deixa eu colocar aqui, ó. Bom, então vamos lá. Não precisa necessariamente ser da máscara, tá, gente? Do pão é igual. Do pão, biscoito. Tem um monte de embalagem que vem. Esse. Ele tem um ferrinho bem fininho aqui no meio, mas é um plástico, ó. Então vamos seguir. Agora eu vou trabalhar pontos baixos. No primeiro, aqui ó, logo no primeiro trabalho um ponto baixo. Vou seguir trabalhando um ponto baixo para cada ponto alto da nossa base. Eu achei esse meio porque eu vou colocar bem aqui ó, deixar ele bem retinho aqui ó. Deixar ele bem aqui ó. Calcula aí mais ou menos metade para lá, metade para cá. Ó, não chegou ainda. Vou trabalhar mais três pontos aqui. Um. Dois. Três. Vamos ver se agora deu. Deu. Agora eu vou trabalhar uma carreira de pontos baixos, mas conduzindo esse aqui, ó. Então eu venho aqui no seguinte. Trabalho um ponto baixo. E vou seguir. Ó, somente isso. Tem problema que ele tá escapando aqui, depois a gente acerta. Então, vamos seguir. Depois é só puxar aqui, ó. Então, vamos lá, ó, vou trabalhar aqui até no final da carreira, final da carreira eu volto, sempre conduzindo, tá? Agora, vamos contar assim, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Essa daqui é a minha volta de número 7. Essa volta de número 7, ela vai ficar em frente com a minha volta de número 5, que tá aqui, ó. E a 6 tá aqui no meio. É só colocar de frente com o outro assim, ó. Volta 7 de frente com a volta 5. De, ó, coloca assim, só dobrar. Aí, vocês vão perceber que a volta de número 6 tá aqui no meio, ó. Tá bom, gente? Ó, tá assim, ó. Dobra. Fica uma, volta, uma carreira de frente com a outra. E dobra aqui também, ó. Vou prender aqui. Só pra gente fazer uma carreira de pontos baixos. Só para não escapar, na verdade. Pronto, vou deixar assim, ó. Só para não escapar mesmo. A gente já vai fazer outra dobrinha, tá? Vamos lá. Vou prender essa primeiro. Aqui, ó, nessa nesse canto, eu vou trabalhar um, dois e três. Venho aqui no meu ponto baixo, trabalho um, no meu ponto alto aqui da lateral, um e dois. Vou para o seguinte, um e dois. Vou para o seguinte, um e dois. Pronto, agora aqui já cheguei na onde estava dobradinho, ó. Ó, dobradinho. Então eu vou trabalhar pegando tanto essa carreira aqui, quanto essa do meio, quanto a que tá lá atrás, ó. E trabalho meu ponto baixo um ponto baixo mais uma vez aqui é somente dois mas pegando a essa dobrinha pronto agora eu venho aqui na seguinte e trabalho um ponto baixo então agora eu vou fazer a outra dobrinha vou contar da, da mesma forma só que de baixo para cima então ó, um dois três quatro cinco seis sete a minha sete é onde eu parei aqui ó então nós vamos pegar número cinco e colocar em frente ó cinco seis e sete então eu pego essa número 5 e coloco aqui em frente essa daqui número 7, ó e dobro ó dobro pronto não vou nem colocar marcador vou seguir passo a minha agulha aqui ó pegando os três faço um ponto baixo venho aqui na frente pego lá atrás também ó sempre pegando o as dobrinhas aqui eu vou fazer mais uma só para aprender bem mesmo ó. Pronto, agora eu sigo, ó. Um e dois. Um e dois. Aqui tenho três. Um, dois e três. Bom, um lado, então, já está finalizado. Agora, nós vamos fazer a cordinha. Bom, aqui agora, eu trabalhei 17 centímetros de corrente. Deu 50 correntes, tá? É, então... Feito 50 correntes ou 17 centímetros, eu vou prender aqui, ó, desse lado, ó. Então, eu venho aqui. Prendo com o baixíssimo. Agora, eu vou voltar trabalhando um ponto baixo para cada argolinha da base. Bom, entenderam, né? 17 centímetros ou 50 correntes. E vou seguir. Um ponto baixo para cada ponto. para cada argolinha da base. Aqui, ó, eu volto. Prontinho. Olha, eu trabalhei um ponto baixo para cada argola da base. Agora eu tô aqui no finalzinho da minha carreira. Eu vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto aqui da base, ó. Até lá no final. Lá no final eu volto. Cheguei aqui no canto, ó. Trabalhei somente pontos baixos e agora eu vou repetir aqui o que eu fiz aqui, ó. Então vamos lá, que agora tá mais fácil, porque já tá marcadinho aqui esse lado. Aqui, ó. Essa é a volta que tá bem no meio aqui, ó. É a volta número 6, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, se eu sei que essa é a volta número 6 que ela vai ficar no meio, então, eu vou pegar aqui, ó. E vou dobrar. Então, se vocês dobrarem assim, ó, vai ficar certinho, tá vendo? Ó, perceba que o risquinho é que o branco não vai colaborar muito, né? Mas, ó, tá certinho aqui, ó. Até no final. Então, vamos lá. Vou marcar aqui só até chegar nesse ponto para ele não, não sair do lugar. Pronto. Então agora vamos subir com pontos baixos. Três pontos baixos aqui dentro. Um, dois, três. A argolinha eu vou fazer depois, tá? Venho aqui dentro, faço um e dois. Aqui dentro, um e dois. Pronto. Agora eu vou tirar esse marcador porque eu vou segurar. Ó, passo aqui nesse, e já vou lá atrás, ó. Passo, pego todos lá atrás. Trabalho um, vê, perceba se você tá pegando direitinho, tá? Vamos repetir, ó, novamente, mais um. Então, dois pontos. Agora, eu vou dobrar novamente, então, vamos lá dobrar. Deixa eu tirar do zoom aqui. Ó, tá vendo, ó? Essa, essa volta aqui tá dobrada, não tá? Ó, tá bem dobradinha. Então, vai na direção dela, ó. Na mesma direção, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Mesma direção, certinho. E dobra. Fica uma volta aqui no meio, ó. E dobra assim. Então, fica certinho, ó. Aqui, ó. Perceba que tá na mesma direção, ó. uma volta aqui em cima, tá vendo, ó? Deixa eu aproximar mais, gente, porque o branco ele não favorece muito, eu acho. Mas ele fica certinho. Então, vamos lá. Ó, segura aqui, ó. E vou também trabalhar pontos baixos. Ó, pega todos os, os lados, lado de cá e o lado de lá. Mais uma vez, pronto. Agora, siga. Um e dois. Um e dois. Repita, um e dois, e aqui, um e dois. Vem aqui no cantinho, ó, faça um ponto baixíssimo, eu vou subir a mesma quantidade que eu fiz ali do outro lado. Então, eu vou trabalhar aqui 50 correntes, ou 17 centímetros, volto trabalhando com um ponto baixo e vou prender aqui, ó, aí eu volto com vocês. Bom, 50 corrente eu disse para voltar, não volta não, porque nós temos que prender aqui, ó. Só dá uma confirmadinha pra ver se ela não tá toda embolada. Deixa eu tirar da agulha que fica mais fácil. Aqui, ó. Pronto. Prende aqui, ó. Bem no cantinho. Prende com um ponto. Baixíssimo, né? E agora eu vou voltar trabalhando um ponto baixo para cada argolinha aqui da base. Ó. Eu fiz 50 correntes, 17 centímetros, que aqui é o suficiente para mim. Se vocês perceberem que tá, vai ficar grande, diminua a quantidade de correntes, tá? Ou se ficou pequeno, é só aumentar a quantidade de correntes. Bom, eu vou fazer pontos baixos até lá no final. Prontinho, olha, cheguei aqui no final, prendi com um ponto baixíssimo e fica assim, ó. Agora, eu vou fazer dois, é, uma correntinha aqui e uma aqui, só pra ter um suporte pra colocar a base, tá? Então, vamos lá, vou, tra vou trabalhar aqui, ó, um ponto baixíssimo, tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito... E nove. Somente nove é o suficiente. Dá uma puxadinha aqui, ó. Coloca a agulha aqui desse lado, lado de dentro. Aqui, ó. Vou trazer esse fio pro lado de cá. Pronto. Agora, daqui, eu vou, vou trabalhar correntes. Então, eu vou trabalhar uma quantidade de correntes. Que vai chegar até aqui do outro lado. Ó. Eu vou trabalhar aqui, eu já falo quantas correntes deu ou quantos centímetros que deu. Eu trabalhei uhum. 40 correntes. É, não pode ser do tamanho da máscara, tá? Não pode, porque senão depois ela vai, não vai esticar. Ela tem que ser maior. Então, aqui, 40 correntes, eu vou medir aqui, tá? Que eu ainda não medi. Me preocupei mais com a quantidade. Então, vamos lá. As minhas 40 correntes deu 14 centímetros. Olha, eu tô dando uma puxadinha, tá? Porque o crochê, ele sempre vai ceder, né? Ceder não. Os pontos chegam no lugar, diferente. Ó, 14 centímetros. Então, eu vou pegar essa correntinha aqui, vou contar aqui, ó, desse lado, ó. Vou contar os nove pontos que eu contei desse lado de cá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, tenho nove aqui, ó. Vou pegar aqui a minha argolinha e vou prender. Deixa eu colocar minha meu marcador aqui para não ter que contar de novo. Então agora eu vou pegar essa argolinha e vou prender aqui onde eu marquei, ó. Pego assim, ó. Prenda, faço um ponto baixíssimo aqui. Só isso, tá? Agora eu vou caminhar. Desse lado, vocês vão deixar 9. E desse lado, 9. Igualzinho que eu fiz aqui. Só que eu não vou cortar o fio, não. Vou fazer de uma vez só. Aqui, ó. Pega dessa forma, assim, ó. Aqui, ó. Pega dessa forma e vá trabalhando ponto baixíssimo. Deixa eu acertar a peça que fica mais fácil. Assim, ó. Assim, gente, ó. Baixíssimo, ó. Só isso. Bom, vamos seguir? A... Ah. Tela na frente. Aqui eu já volto. Prontinho, ó, eu já caminhei com ponto baixíssimo. Eu tenho nove pontos daqui até esse ponto. Vou repetir aqui 40 correntes. Venho aqui desse lado, conto nove e prendo com ponto baixíssimo. E aí eu só arrematar o fio. Vou fazer aqui o meu, já volto. Prontinho, ó, já trabalhei as 40 correntes. Já contei aqui meus nove pontos. Vou finalizar com um baixíssimo trabalho, uma corrente e vou cortar o fio. Agora é só arrematar e já tá finalizado. Pessoal, lembrando que já coloquei até, o, até a essa corrente aqui, porque lá no início eu já falo isso aqui é uma peneira, tá? Então é para colocar um forro embaixo, é necessário. Ó, vou fazer aqui uma corrente para travar o fio. Pronto, já está finalizadinho. Bom, pessoal. Até a nossa próxima videoaula. Tá pronta.